favor, maestra. Ai, não insista. Ai, maestra, por favor. Ensina vocês, maestra. Ai, maestra, mira que dulce. Será que eu ensino? Sim, minhas amigas merecem sempre o melhor. Por isso, a maestra Tere preparou esta classe super, super, super especial de higos. Você não vai ver higo tão bonito como de la maestra e como Lotúria também, pintado por aí. Não te ponga de criticona, porque depois vai ver na revista. Ah, não, este higo não está como o de nós outros. Vamos a ser higo e, ó, rapidíssimo que se pinta o higo. Vamos aqui, lo devo aqui na essa paneira, depois eu ensino como que queda bem bonita a paneira. Vamos aqui, ai, em vivo, em vivo, em vivo, escandalosamente, em vivo, com toda a tiradeira aqui, pintura, pincel, vamos desenhar o higo. Mira, o higo vem assim, assim, assim na barriguita, assim, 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 no outro lado da barriguita. Não, eu posso fazê-lo mais gordito aqui. Eu posso fazê-lo gordo também com ele pincel. Quase não toco a tela, bem despacito. E aquele cuello de língua é muito importante. Mira. Vou fazê-lo mais larguito. Vamos aí, maestra, então, pintando os higos. O higo. Ai, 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 acá, quedou minha toalhita. Vamos começar, então, querida. Começamos com verde honra. Del cuello hacia abajo, lo importante, lo más importante, lo super importante es que usted se fija en los caminos del higo. Aquí está la llave del éxito para pintar el higo. Mira, de arriba hacia abajo, ya voy haciendo los caminitos. Voy a poner un tantitito de sellador. Porque não quero uma plastota, pero quero algo mais suave. Minhas alunas estão acostumbradas todo o tempo a pintar com ele sellador. É uma técnica muito, muito boa, técnica novedosa de la maestra Tere. Mira, aqui temos os caminitos. Empecei com ele verde, verde honra. Ahorita vengo aqui por la orilla. Mira. Porque a maestra, vou aproveitar aqui, a maestra habla, a pintura de um solo lado de seu pincel, mira, queda assim, de um solo lado de seu pincel, quase como se estivesse delineando. De um solo lado e arriba, mira se eu pongo a pintura abaixo. Me expliquei, querida? Então, arriba de seu pincel, afuera de seu pincel, é para que quede delgadito como aqui. Mira, nada mais, uma ideia. Aqui, um pouquinho, nada mais, uma ideia que tem um verdezito mais escuro, aí em laurita de su higo. Pongo, mira. Alargo os caminitos, vou usar um pouquinho mais de verde olivo, pouquinho mais, de um solo lado de su pincel, vem gastando os caminitos, sellador com o que tem em su pincel, aqui, um pouquinho mais deste verde. Aqui, sellador. Ele sellador vai me ajudar também a tapar os poros, mas não vai quedar totalmente tapado de pintura. Vamos ahorita aqui. Trabalhamos com os verdes, querida. Ahorita vem na parte, não é difícil, nada mais ter sua alma tranquila e feliz. Ai, maestra, esta alma tranquila e feliz. Que é o mais difícil. É difícil nada, querida. Aqui, vamos aqui. Deixe-me pôr um tantitito deste violeta sol aqui em meu godete. Aqui. Mira. Vamos aqui, com ele vindo. Mira, os caminitos começamos de arriba hacia abaixo. Ahorita vamos integrar os caminhos. Todos esses falsitos que tem, vou integrar com esses colorzitos vindo e ele moradito. Mira, vou. Mira, ele caminho vem, ele caminho regressa. Vem e regressa. Me expliquei, Ninhas? Mira, vou ser assim, bem faiadito com esse color para que você possa ver. E depois vamos tapar tudo. Mira, aqui estou nada mais fazendo
Mire, é como vamos trabalhar. Ahorita vou llenar todo esse aqui, sim? Para que não tenha falhas. Vengo, vengo. Mira que é movimento que, quase uma lunita, uma cuna. Vengo e regresso, vengo e regresso. Ponendo mais pouquinho de vinho. Se a dor aqui vai me ajudar. Mira, como ajuda a tapar os poros, pero não quedo na plastota de pintura. Aqui, outro. Outro pouquinho de pintura. Outro tantito de ceador. Um pouquinho mais de ceador. Um pouquinho mais. Mira que os caminhos já estão se integrando. Vou poner ahorita e já vou começar com ele moradito. Quase não toco a tela. Tchec, tchec, tchec. Bem rapidito. Bem ligeirito. Não recargando seu pincel. Oi, um pouquinho mais. Mira, há muita pintura no pincel. Não quero que tapa todo, que tape todo, porque eu quero ver aí as raítas de ligo. Pode poner um pouquinho mais deste. Mira, ahorita um detalhito. Que estamos gravando em vivo. Aqui temos, deixa-me tapar aqui. Oi. Vou poner um moradito, aí regresso ao assunto que estava aí. Vou regressar ao assunto do detalhito. Mira, aqui temos o verde, os tonos de verde. Aqui os tonos de vinho e morado. Pero aqui eu vejo que tem falhas. Então, o que vamos fazer? Vou lavar meu pincel, lavar o pincel. Com ceador, seco o pincel. Com ceador, vengo aqui, mira, entre um colorzinho e outro. Nada mais, vou acendo os caminitos. Mira, aí este colorzinho vinho se integra em ele rojo, em ele verde. Mira, esses tonos vai integrar com os verdezitos. Aqui. Já tem cara de higo. Ahorita o que vou fazer? Ele ombliguito aqui. Nada mais, pongo um pouquinho mais de escuro aqui. E vengo com ele branco. A pintura 1 está úmida. Vengo, vou fazer os mesmos caminhos, querida, quase não toco a tela. Esse branco não é difícil, não. Nada mais você tem que treinar, sim, entreina, e aí vai ver os caminitos. É muito importante, mira, que se veja, que se mantenha estas raias. São estas raias que dá a beleza a nosso ego. Vou destacar aqui um pouquinho o branco e aí um segundito mais aqui no ombliguito. Aqui. Ah, sim, ahorita lo veo. Quedou melhor. Mira, então aqui temos nosso higo com todos os caminhos. Podemos ver um pouquinho mais de cerca. Um pouquinho mais de cerca. Isto. Mais de cerca para que as amigas vejam os detalhes. E se namore de ligo, sim? Oi. Aí está bem, sim? E ahorita, o que a maestra, esta aqui que eu estava, começamos a classe. Aqui tenho este molde, que foi um sucesso muito grande aqui em Distrito Federal. É a paneira com higo. Realmente muito bonita, querida. Você pode usá-la como paneira ou até como um centro de sua mesa. Nos despedimos com dolor no coração. Adiós, higo. Adiós, higo.